Universo Simulado Mundo 6. O time que eu usei foi Servo, Natasha, Asta e Trailblazer de Fogo. E como no Mundo 5, o caminho escolhido foi a Abundância. Com a mesma estratégia, priorizem Benção de Abundância. Caso não tenha nenhuma, foque em Caça. As ressonâncias são as mesmas, Anatá e Anika. Certifique-se de usar as skills de suporte antes de iniciar a batalha contra a Cocolia. A primeira etapa dela não tem nada difícil, baixe spamar skill. Já na segunda ela invoca a Bronya. Então foque em matar a Bronya o mais rápido possível. Se você não conseguir quebrar a Cocolia na hora da ultimate dela, após ela castar a ult, já utilize alguma fonte de cura. Na etapa 3, só spamar skill até ela morrer. E é isso. Curte, comenta e compartilha. Qualquer dúvida, pode deixar aí nos comentários. Valeu!